Opa, isso aqui cai porque adrenalina é muito. Aqui, não pode explicar. Então nós temos aqui o Marcos. O Marcos é um hoje dos aventureiros, meu, nosso, da nossa rede de expedições, que já são acho 14 ou 15 expedições aqui nessa região. O Marcos. Cadê a câmera? Ah, tá lá. O Marcos é um que está na expedição hoje, também é um pesquisador. Marcos da Costa, né? É um dos pesquisadores que está na nossa equipe e nós estamos pesquisando esta toca ou caverna ou abrigo dos lobos cinzentos. E Marcos está gostando muito, eu também gosto, e temos nessa trilha. Agora, antes de cair, eu vou perguntar para o Marcos. O Marcos da Costa, que é um dos pesquisadores da nossa equipe, aqui junto com a Borim Produções. Marcos, qual é a definição que tu dá para esse gigantesco megalito, né? Que é uma caverna. Nós estamos aqui na região da Palma, conhecido como Vale dos Gigantes. Isso aqui são pedras que há milhões de anos atrás os gigantes moveram, formando brinquedos que eles brincavam na época. E hoje, na atualidade, o lobo cinzento que existe aqui, que já foi fotografado, filmado, ele tem o seu abrigo aqui. E nós estamos aqui, na casa dele. Ok. O que, que tu achou então? Beleza? Local lindo. Dá uma grande energia. Lindo. Eu vou te... E se for filmado para trás, vocês vão ter a dimensão da localidade. Vira ela lá. Aí, olha aqui, ó. Dimensão incrível. O Marcos quer que eu suba nessa pedrinha aqui. Então, vamos lá. Não deu. Tem que pular mais. Opa! Tô quase caindo. E adrenalina. Calma. Que isso aqui é emoção que dá. Porque tu tem um certo medo. Sabia, Marcos? Tu tem um certo medo de pular. Vamos lá. Agora eu tô num megalito incrível. Olha aqui uns sinais aqui. Parece sinais de... Algum sinal aqui de... Representa uma impressão minha. Olha a dimensão. Vale dos Gigantes. Olha para vocês ver aquele megalito, Marcos. Que coisa impressionante, né?